Comunicação serial. Antes de iniciar, eu gostaria de fazer um pequeno descritivo, rápido, mas não menos importante. O que está acontecendo efetivamente? Diante de diversas variações dos procedimentos de mercado, que nasceu basicamente em comunicação paralela, onde sempre houve uma via de dados paralela, onde cada bit tinha um caminho elétrico a percorrer. A serial começou, mas ela sempre foi muito lenta quando comparada com a paralela ao longo do que nós vamos apresentar. Mas se você é um observador técnico de mercado, deve ter notado que com todo o tempo que está se passando, nós estamos encontrando alguma coisa diferente no mercado. As placas paralelas estão deixando de ser paralelas para se tornarem seriais. A partir de 1990, a Philips da Holanda introduziu uma nova técnica conhecida como I2C, que é uma comunicação intercomponentes dentro de uma placa. Esse processamento tem sido normal, principalmente na indústria aviônica e automotiva. As placas contêm menos complexidade de trilhas. Elas acabam se tornando melhores e mais eficientes. Então, nós vamos focar justamente esse processo. Os microcontroladores também migraram para este tipo de processamento, conforme nós vamos ver ao longo da apresentação. Hoje, se você fosse comprar, por exemplo, uma memória EEPROM, é muito mais fácil você encontrar uma memória EEPROM serial, I2C, do que você encontrar uma memória EEPROM com todos os endereçamentos de uma comunicação paralela. Daí a importância do conhecimento serial. Ele está tomando lentamente o mercado. É justamente o tópico que nós vamos focar. É impossível você focar todas as características de cada um deles. Tome como exemplo que haverá um momento em que eu publicarei futuramente um vídeo que tratará sobre, por exemplo, comunicação serial I2C. Entre as muitas que existem no mercado. Vamos em frente. Uma coisa que se percebe, isso desde os primórdios da computação, é que o limite é a distância. Pode parecer maluquice, mas vou dar um exemplo bem simples. Imagine que você pega os terminais do barramento de dados do seu computador e leva um cabo, com quantos fios for, até um outro computador idêntico e solda as pontas neste terminal lá do barramento do motherboard. Tem gente que poderia olhar e dizer, mas pô, isso é impossível. Não, pessoal. Existem alguns slots nos motherboards que na verdade não dispensam a solda. Bastaria você colocar uma placa com os terminais, soldar num cabo e fazer o mesmo no outro. Você encaixa uma placa só para fazer a conexão dentro de dois motherboards. Mas se você colocar um computador a uma distância equivalente do outro, de aproximadamente 3 metros, você vai observar que a comunicação sofre muito com essa distância. Na verdade, eu não sou capaz de especificar com exatidão qual é a distância, mas posso explicar por quê. Fios tendem a perder energia. Consequentemente, à medida que você se afasta, aumentando a distância entre um ponto e outro, significa que pode haver uma queda de tensão significativa. Considerando-se que os computadores trabalham no nível lógico TTL, que é esse esquema que está aqui na tela, você rapidamente se dá conta de que trabalhando com um limite máximo de 5 volts, um fenômeno não bom ocorre. Observe que o nível lógico 1 é um mínimo de 2,7 até 0,5, enquanto que o de 0 até 0,4 é nível lógico 0. Ora, se este máximo começar a cair, vai deslocar a região de indeterminação devido ao valor ser baixo. Isto vai limitar o alcance da transferência dos dados para uma distância física muito menor. Outro fator que interfere bastante são distorções de ruídos ambientais. Ruídos ambientais, entenda como
temperatura, vibração. Tudo isso pode produzir mau contato, tudo isso pode produzir dilatação, contração. Em determinadas condições, pode até sofrer interferência eletromagnética produzida por máquinas elétricas próximas aos cabos, o que não é coisa rara dentro de um ambiente industrial. Posso afirmar tranquilamente desta forma que a transmissão de dados seria diretamente proporcional à potência do sinal, ou seja, quanto mais tensão e corrente, mas é inversamente proporcional ao ruído. Esta é uma das razões para resolver o problema presente, utilizando eventuais protocolos, como a gente vai ver ao longo da apresentação. Quais são os meios pelo qual eu consigo transferir meus dados? Bom, o clássico é o fio elétrico sólido, é o fio de cobre tradicional. Mas ele não é único. Lentamente vem surgindo meios alternativos, tais como as ondas de rádio, é o chamado wireless. Por favor, não confundir com o Wi-Fi. O Wi-Fi é alta velocidade. O wireless é ambiente sem fio apenas. Não existe especificação de velocidade de transmissão. Basta que não haja fio. O laser, desde os anos 90, já vem sendo aplicado e o desenvolvimento das fibras óticas facilitou muito. Então, transmissão por ondas de luz. Uma coisa interessante e que vem se desenvolvendo. Mas eu não posso deixar de considerar o que os cientistas têm apresentado nos últimos anos. Nós temos aqui a comunicação quântica, que ela está sendo testada fortemente, veementemente. Ela vai assumir o seu papel no momento devido. Com comunicação quântica, você fala em velocidades de comunicação absurdas. É o que nós vamos ver ao longo dos anos. Isso não é uma predição. Esse item que eu coloquei aí foi proposital, mas eu quero que todos saibam que ele já está sendo empregado dentro do sistema que nós temos hoje. Ele apenas está em fase de teste. Tem muita coisa de alto desempenho que está sendo feito a nível de teste que nós não temos muitas vezes uma informação. No meu site existe um link para um site chamado Inovação Tecnológica, onde você tem informações de alta tecnologia em português. Vale a pena uma visita. Vamos falar sobre a comunicação serial. Quando se fala em serial, obviamente você tem que dizer qual é a contrapartida. Se você considerar inicialmente a paralela, que é a mais popular, a serial começou discretamente, fazendo pequenas conexões de curta distância, promovendo a comunicação com muito menos fios do que a paralela. Mas quando você quer estabelecer um critério como a comunicação serial, é preciso estabelecer um parâmetro para o qual eu possa me basear quando eu falar se ela é melhor ou pior, em que sentido? Bom, em primeiro lugar, a transferência paralela é 8, no mínimo, 8 vezes mais rápida se eu estiver considerando um byte de dado. Um byte, 8 bits. Não tenha nem sombra de dúvida. É uma comparação ridícula. Vou justificar. Serial vai mandar bit por bit. Paralela manda os 8 bits de uma vez só, cada um na sua linha de comunicação. Entretanto, como eu já deixei aqui no ar, em cada um canal independente. Se eu tenho 8 bits, são 8 canais. Se eu tenho 1 bit, é um canal. Isto vai ter reflexão. Muitas linhas têm um preço muito alto. Isto desestimula a comunicação paralela. Só que a serial é muito lenta. Qual seria uma alternativa? Evoluir a comunicação serial. Ela nunca vai ser mais rápida que a paralela. Mas se a velocidade dela for suficientemente alta, cheguei finalmente em alguma coisa interessante. Quando se fala de comunicação serial, a velocidade de transmissão de comunicação, quando eu falo envio, isso é uma redução do processo, porque se eu enviar e receber, a velocidade vai ser a mesma. Velocidade de envio é medida em baud rate. Este é o termo correto.
Este termo é uma homenagem a Émile Baudot, francês, que inventou o telégrafo, o que facilitou a vida de muita gente na área de comunicação. Nós também, viu? Baud rate, ou mesmo KBPS ou Mbps, bit per second. Na verdade, coincidiu com o português porque eu poderia falar bit por segundo. Seria BPS também. Velocidade de bit por segundo nem se compara. Nós temos, na verdade, a utilização dos múltiplos dele. KBPS, Mbps, Gbps, Tbps. Simplesmente isso aí é o baud rate. Veja este exemplo. Eu vou transmitir a 9.600 baud, que é a mesma coisa que 9.600 bits por segundo. Então, ou você fala que o teu baud rate é 9.600 baud, ou 9.600 bits por segundo, ou 9.600 bps. Aqui você vai sentir o processo de uma forma muito mais, vamos dizer assim, didática. Observe. Eu tenho oito corredores nesse espaço. Eles estão prontos para partir. Se a comunicação fosse paralela, olha o que ocorre. Depois de um determinado tempo, os oito bits chegaram simultaneamente do outro lado. Vamos tentar fazer isto em série? Foi o primeiro, quando ele chega lá, vai o segundo. Quando ele chega lá, vai o terceiro. Sucessivamente, os bits vão avançando um por vez. Tem gente que erroneamente pensa que um bit vai atrás do outro. Não é verdade. Um bit vai um de cada vez, porque isso aqui é um circuito eletrônico. Em outras palavras, pelo que você pode observar, serial é oito vezes mais lento que o paralelo. Isso porque eu estou lidando com 8 bits. Existem basicamente dois tipos de comunicação: comunicação síncrona e comunicação assíncrona. Na comunicação síncrona, é onde você envia o sinal de sincronismo para que o lado do receptor saiba o que está acontecendo. Quando chega o sincronismo, ele chega junto com o bit. Vamos acompanhar. Para que eu consiga fazer isso, os bits de dado e o clock, que no caso aqui é o sinal de sincronismo, serão transmitidos em canais separados, pouco importa se é sólido ou é wireless. O sincronismo é dado pelo clock, que é um sinal elétrico. O receptor vai armazenar o valor do bit coletado no momento que você tem uma borda de subida ou uma borda de descida no sinal de clock. Aí depende da lógica empregada. E vai aguardar o próximo clock, e junto com ele eu vou ler o dado, o bit daquele momento. Acontece que o conceito ficou meio estranho, porque clock e dados podem usar o mesmo canal quando for o caso do modem. Eu gostaria que você não se esquecesse que todos os princípios que nós usamos, de uma certa forma, são mais antigos. Eles não nasceram hoje. Modem é uma palavra que significa modulador, demodulador, porque o modem, ele transformava sinal digital em sinal analógico e transmitia-os pela rede telefônica, cabo sólido. Então, entre o modem e o computador, os dados eram levados paralelamente, mas do modem para a rede, serialmente. Então, em alguns casos, o caso, por exemplo, do modem, os dados e o clock seguiam pelo mesmo sinal. A gente vai ter chance de ver mais detalhes sobre isso. Apesar de que comunicação síncrona, embora ela seja muito eficiente, ainda nós temos coisa melhor. Aqui você pode ver, por exemplo, isso aqui é um modem, já que eu falei dele. Aqui você tem a frente e o verso. Aqui você tem a frente dele e aqui você tem o verso. É um modelo de modem. Eu tenho uma dificuldade se eu tivesse que explicar para você se atualmente isso ainda tem muita ou pouca utilização. Confesso, confesso. Porque com o desenvolvimento de alta tecnologia, o efeito da palavra modem talvez tenha se diluído na própria tecnologia. Ou seja, eu transmito os dados, mas modular
significa converter um bit 1 para uma frequência de rádio em uma modulação qualquer, por exemplo, AM, FM, PWM ou qualquer outra. Hoje existem modulações digitais, ASK, FSK, PSK, e isso dificulta uma especificação. Só para você saber, cabe aqui um trabalho muito mais completo só sobre modem, para que cada um de nós entendesse os princípios de comunicação que utilizam sinais de modulação digital ou analógica, que são os que existem no mercado. A comunicação síncrona tem algumas características que vale a pena esquematizar, e eu resolvi montar um diagrama para facilitar a sua vida. Espie só! Então nós temos aqui uma entrada paralela com um sinal de controle chamado load. E aqui nós temos quatro flip-flops do tipo D, são controlados também por uma lógica que tem o enable e o clock. Observe o clock presente ali. Note que o clock está na saída também. E cada um daqueles bits presentes em A, B, C e D serão serializados. Primeiro o D, depois o C, depois o B, depois o A. Um por vez será transmitido pela saída serial. Do outro lado, existe um receptor. Então, o destino, nós temos aqui uma entrada serial. Aqui nós usamos uma lógica flip-flop tipo D também, onde cada clock passa. Pode ver que o clock está comum em todos os circuitos integrados. Note, isso é interessante. O clock entra aqui, aqui, aqui e aqui, e o clock daqui vai entrar aqui, aqui, aqui e aqui. Tudo bem? Então é assim que a coisa funciona. Os quatro bits que vieram sincronizados pelo clock serão colocados aqui de volta. Vamos lá. Aqui está o destino e a saída será paralela. É assim que funciona. Claro, isso aqui é um modelo genérico. Hoje você tem equipamentos como um microcontrolador que faz isso sozinho. Você diz para ele: transfira isso aqui para mim. E o software transfere isso baseado numa biblioteca. Comunicação assíncrona, que é o foco do meu trabalho, particularmente por quê? Porque em comunicação de dados, a assíncrona está sendo empregada largamente. Ela tem muita utilidade e é muito eficiente, de tal forma que nós trabalhamos com esta situação e dificilmente isso deve mudar com os próximos anos. Não que não exista comunicação síncrona, mas comunicação de dados, isto inclui a sua telefonia celular, redes de computadores, rede de computadores industriais, Modbus, Profibus e qualquer outro tipo de comunicação de rádio que você tenha, é bem provável que ela seja assíncrona. A característica fundamental é que eu consigo enviar dado e clock num único canal. Se você examinar o circuito anterior, verá que eu tenho uma entrada de dado e uma entrada de clock, que é o sincronismo. Aqui não. Aqui isso vai ser feito de outra forma. Mas para que eu possa fazer isto funcionar, eu preciso de um clock com precisão nos dois. Veja, eu tenho um micro na origem, um micro no destino, não existe absolutamente nada entre os dois, porque o cabo de transferência não precisa ser um cabo físico. Nós vimos que pode ser laser, que pode ser wireless. E o cabo sólido é o clássico, mais comum de todos, para quem já viu, é o par trançado, usado em redes comuns. Mas o que permite isso é que tanto o transmissor quanto o receptor tenham um clock com precisão. E isto aconteceu a partir da chegada do cristal de quartzo. Este é o grande transformador. O cristal de quartzo produz uma oscilação extremamente estável. Vamos supor que você tenha uma comunicação de que você pudesse ter um cristal de 1 Hz. Então, se esse cristal é tão preciso que quando você comprasse um, ele seria de 1,00000000 na 52ª casa depois da vírgula, ele daria uma pequena oscilação. Com 52 casas de estabilidade, não tenha nem sombra de dúvidas. Agora, o pacote de dados tem que mudar as suas características. E o pacote mais comum hoje é formado por 10 ou 11 bits, sendo dos quais 8 são de dados
e três para configurar a própria sincronicidade. Observe ali embaixo rapidamente, você vai entender. Eu tenho 8 bits para informação, tenho um start bit, um stop bit, que é, perdão, é este daqui. E temos o bit paridade aqui. O bit paridade garante a integridade dos 8 bits. O start bit permite iniciar o sincronismo. Claro, nós vamos detalhar isso nos passos seguintes. Voltando ao nosso modelo, o que nós notamos logo de cara é isso aqui, ó. Nós temos um nível de repouso em nível alto. E quando você começa a transferir um dado, o start bit sempre vai ser um nível zero. Então é ele que vai sincronizar o processo, porque se eu tenho um nível alto e o primeiro bit transmitido é um zero, ele vai causar uma borda de descida. Esta borda de descida, ela vai gerar o disparo de um clock. Você pode ver que daqui para frente todos são simétricos. Então eu vou ler aqui, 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 aqui e assim por diante. Isto tudo é sincronizado pela borda de descida. Mas vamos continuar. Quando ocorre a borda de descida, ocorre um pequeno delay microscópico. Um microsegundo seria suficiente. Um microsegundo, um milionésimo de segundo depois, você disparou o cristal, o circuito oscilador interno. Aí o que acontece? Ele passa a emitir pulsos sistemáticos dentro do receptor. Foi este sinal de sincronismo que disparou. Então ele vai ler, claro, depende do tamanho do pacote. Levando-se em conta um pacote máximo de 11, então ele vai ler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 leituras na porta de entrada do cabo. O primeiro ele leu, é zero, mas ele sabe que o primeiro é o sincronismo. Eu posso até descartá-lo. Aqui vão ocorrer as leituras de dado. O pacote inteiro tem 11 bits. Pessoal, você deve ter observado delay, clock, pact. O que acontece é o seguinte: eu tenho a noção de que quando você lê um artigo científico de alta tecnologia, particularmente quando ele vem de fora, que é muito mais comum, o que se publica lá fora está em inglês. Lá o sincronismo é o clock, o atraso é o delay, o pact é o pacote completo. Tudo bem? O pacotinho de 11 bits. Então, eu procuro manter os termos originais para que você se acostume com eles, para que no futuro você não tenha dificuldades para fazer estes processos. Ok? Vamos em frente. O start bit sempre vai ser zero. O paridade depende do dado. Nós vamos estudar isso adiante. E o stop bit sempre tem que ser um. Quer dizer, o primeiro bit que eu leio tem que ser zero e o último tem que ser um. Se alguma coisa diferente disto ocorrer, o pacote é automaticamente descartado, sendo considerado ruído de comunicação. Todos os detalhes veremos ao passar dos slides. O pacote é concluído com o bit paridade e com o stop bit. Então veja, os meus dados são 8. Eu tenho 2 de sincronismo e um paridade de segurança. Mas ele começa com o start bit e com o stop bit. Só que antes do stop bit você tem o paridade. Então o pacote é concluído depois do start bit com o bit paridade e o stop bit. Uma curiosidade é que o sistema digital vem derrotando sistemas analógicos de longa data porque as técnicas de análise matemática digitais melhoraram muito. Há muito estudo sobre isto. Hoje a tecnologia permite que num pacote desses, que um ou dois bits errados possam ser corrigidos no receptor, evitando o pedido de uma retransmissão. Falar um pouco do paridade. Porque o dado pode ser qualquer coisa, mas o que é o paridade? Vamos falar sobre a segurança do pacote. Ele não precisa ser incluído, mas normalmente os usuários mais ligados, que gostam de evitar problemas acumulados, optam por deixar o bit paridade ligado.
Ele não vai prejudicar a comunicação, pelo contrário, ajuda a identificar se tem erro de bit no pacote de 11 bits. Vamos lá. No receptor, que agora eu batizo de RX, a paridade do pacote, do packet, é recalculada da seguinte forma. Se eu tiver este dado, o bit de paridade tem que ser zero. Se eu tiver este dado, o bit de paridade tem que ser 1. Por quê? A regra é esta. Não é difícil, vou mostrar para vocês. O que se faz efetivamente é contar o número de 1s do dado. Quando você tem número de 1s do dado par, o bit paridade produzido é 0. E quando você tem um número ímpar, você tem o 1. Veja como é fácil você memorizar isso de uma maneira bem simples. Ímpar, I, começa com I. I parece com 1. Então, eu sei que o bit paridade 1 é ímpar. Ora, o outro só pode ser par. E bit só pode ser 0 ou 1. Se o paridade ímpar é 1, o paridade par é 0. É óbvio. A pergunta é... É, tem que criar perguntas. Isso é tudo muito fácil. Eu mando 11 bits. Imagine que por um azar, porque isso aqui é estatística, se por um azar um bit 1 do dado for trocado por um 0 e um outro bit qualquer que seja 0 do dado é trocado para 1. Olha que interessante. A paridade vai ser mantida, mas houve a troca de 2 bits, mas o erro vai ser validado. Interessante, né? Mas aqui eu tenho uma resposta muito legal. Olha só o que eu encontrei na internet. Foi o melhor texto que eu encontrei para traduzir isto para vocês, meus amigos. Eu vou ler por causa da importância e vou traduzir. As análises estatísticas de erro de comunicação de dados mostram que um erro com um bit só é muito mais provável que erros em múltiplos bits. Mesmo se você introduzir ruído aleatório. É, ruído randômico é ruído aleatório, qualquer tipo de ruído. Portanto, a paridade pode ser um método confiável para a detecção de erro. Isto também associado ao fato de que, usando pacotes pequenos, você é muito azarado se um pacote de 11 bits inverte 3. Se eu transmitir 8 e 3 baleou, pô, você não tem comunicação, isso aí está péssimo, não está ruim. Eu vou interromper esta apresentação, porque esta é uma das minhas maiores apresentações, comunicação serial. Isto faz com que eu precise interromper, porque com 27 minutos já nos primeiros slides, isso vai produzir uma aula muito pesada, que nem sempre você, meu amigo, vai ter a paciência de ver a parte que te interessa. Então eu vou parar aqui. E vou retomar novamente de onde eu parei numa outra gravação. Tudo bem? Muito obrigado, a gente já se vê.